Abrimos a sessão plenária ordinária, dia 6 de novembro de 2016, terça-feira. Vereadora Marta Zanella, para a verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Tivemos lá dando um abraço na vereadora Edmar bom vereadora, Pozzobon, vereadora Anitta Costa-Beber, vereador César Game em plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deide Silva em plenário, vereador Isaías Romero, vereador pastor João Chaves. Vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic, vereador Marcelo Bison, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Denardinho em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio em plenário, vereador Doutor Tavores Fernandes em plenário. Em plenário Vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hemp em plenário, vereadora Anitta Costa Beber em plenário. Temos a vereadora de o Bom, em plenário. Vereador Isaías Romero em plenário. Temos coro, senhor presidente. Havendo coro, nós vamos para a discussão e votação de ata. Ata número 39, 2016, da sessão plenária ordinária do dia 14 de 7 de 2016. Ata enviada aos gabinetes por e-mail. Uh, dia 5 de 9 de 2016, às 12 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, discordo discordam, manifestem. Aprovada a ata. Correspondências recebidas. Não temos requerimentos dos vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora Anitta Costa Beber, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Coronel Vargas, vereador Jorge Trindade, vereador doutora Deli Silva. Não temos proposições recebidas, então os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Da, já para conhecimento do plenário concluído, nós vamos interromper a sessão. Para o uso da tribuna livre, a entidade será o Centro de Valorização da Vida, CVV. O assunto. Abertura do setembro amarelo. O orador, o senhor Jorge Brandão poderá fazer o uso da tribuna pelo tempo regimental de até 15 minutos. Bom dia, senhor presidente, senhores e senhoras vereadores. É uma grande honra estar aqui hoje para falar sobre o trabalho do CVV, o Centro de Valorização da Vida e o Setembro Amarelo. Agradeço que a presença dos colegas CVVianos né, que estão aqui conosco e muito me honra representá-los nesse dia. Nós é, precisamos falar mais sobre um assunto que é uma grande epidemia no mundo, no Brasil, especialmente no Rio Grande do Sul. São aproximadamente um milhão de suicídios que ocorrem anualmente no mundo. É uma epidemia silenciosa que tem avançado. E que nos últimos anos a Organização Mundial de Saúde, a Associação dos Médicos e Psiquiatras do Brasil, tem se debruçado sobre esse tema é, e procurou realmente é, trazer mais informações sobre a prevenção do suicídio. O que muitas pessoas não sabem é que o suicídio, em até 90% dos casos, Pode ser prevenido. Então, nós precisamos quebrar tabus, nós precisamos falar sobre esse assunto e dizer que o suicídio pode sim ser prevenido. Nós tivemos agora, na semana passada, alguns casos que chamaram a atenção de todos nós e que foram amplamente divulgados na mídia onde um pai de família após causar a morte da família acabou se suicidando. E tivemos um outro caso em São Paulo de um homem que com uma criança no colo se jogou do 17º andar e foi amplamente divulgado esse triste caso. E o que mais chamou a atenção, além da da forma chocante né, de, desse suicídio, foi que no bolso desse rapaz, lá de São Paulo, em seu bolso, tinha um bilhete que dizia Muitas vezes tem um suicida na frente das pessoas e ninguém vê. Esse foi a mensagem, o recado que ele deixou né, no seu bolso, foi encontrado no bolso da calça. Então nós precisamos trazer luz sobre esse tema. Precisamos conversar, né? precisamos olhar sobre essa questão, né? porque estamos perdendo muitas vidas né? através do suicídio, e a própria Organização Mundial de Saúde comprova que, para cada pessoa que se suicida, no mínimo seis pessoas são impactadas diretamente, são, sofrem conjuntamente, são impactadas de todas as formas, né? tanto na questão social, como psicológica, então há, um, há uma, uma, uma perda muito grande. E quais são então esses sinais que este jovem falou agora a, que estava escrito no, no, no seu bolso? Quais são os sinais que nós podemos ver? Na verdade, o suicida ele não pode não avisar claramente né, que vai se suicidar, mas ele dá sinais mudanças bruscas de comportamento, né? isolamento, frases como estou me sentindo um peso, acho que a vida não tem sentido, acho que não está valendo a pena, né? são sinais que a pessoa dá. Nós na nossa pressa, na nossa correria do dia a dia, muitas vezes não percebemos, né? não, não encontramos tempos para perceber. Então, mas o que fazer? muitas vezes nós nos preocupamos em o que, que eu vou dizer né, para esse esse amigo essa pessoa que está dando esses sinais a maior preocupação não é tanto o que nós vamos dizer mas sim nós estarmos disponíveis para ouvir ouvir sem, sem preconceito com respeito com tempo sem interrompê-lo né, se mostrar ao lado do outro só uma mão no ombro e dizer conta comigo, pode fazer a diferença entre a vida e a morte. Então, nós precisamos todos trabalhar por essa causa. No setembro passado, nós do CVV, o Centro de Valorização da Vida, estávamos colocando umas placas ali na ponte eh, do Vale do Menino Deus, conhecida como a Garganta do Diabo, né? Colocando umas placas dizendo né, que a vida é a melhor saída, né, que vale a pena viver. E enquanto nós estávamos colocando as placas, algumas pessoas passaram lá e nos disseram: não, vocês têm que colocar uma grande rede aí na, na ponte, né, porque as pessoas se jogam e tal. É claro que todos os obstáculos são válidos, né, mas a grande rede de proteção que nós precisamos formar é na nossa sociedade, nos nossos ambientes de trabalho, nos nossos lares. Percebendo o outro que está ao nosso lado. Nós temos hoje, através da, da mídia, dos meios de comunicação, da internet, facilidade de saber instantaneamente o que está acontecendo no outro lado do mundo. E temos dificuldade de perceber a dor do outro que está no outro lado da mesa, ou que está no nosso lado. Então, o apelo que o CVV faz. Que tem feito nesses 55 anos de dedicação para salvar vidas, é que nós possamos prestar mais atenção uns nos outros, ser mais solidários uns com os outros, né? e dizer também que o Centro de Valorização da Vida tem o nosso posto na Estação Rodoviária de Santa Maria, cedido gentilmente ali pelos irmãos Aita. E nós estamos ali também à disposição para todos aqueles que desejam conversar e desabafar. O CVV atende pelo número 188, a ligação é gratuita e pode ser ligado de qualquer cidade do Rio Grande do Sul. Nós estamos então em pleno Setembro Amarelo e mais uma vez esta casa nos acolheu, porque quando, há cinco anos atrás, né? Trouxemos para Santa Maria a ideia do trabalho do Centro de Valorização da Vida. A primeira instituição que nos acolheu, que nos apoiou, foi a Câmara de Vereadores eh, de Santa Maria. Eu considero esta casa realmente fundamental para que o trabalho progredisse. Nós conseguimos uma declaração municipal de utilidade pública. Em apenas 48 horas, por ação dos vereadores desta casa. Então, em nome do CVV, em nome de todos os, os voluntários que trabalham, aqui em Santa Maria nós somos em 61 voluntários, no Brasil são 2.500. O CVV atende, em média, 1 milhão de pessoas por ano. Pessoas que muitas vezes não têm com quem desabafar, pessoas solitárias, pessoas que precisam conversar sobre os seus sentimentos. E o CVV presta um apoio emocional a todos aqueles que desejam compartilhar os seus sentimentos. Nós queremos aproveitar para convidar a todos que neste dia 10, 10 de setembro, na Praça Saldanha Marinho, nós teremos uma, uma atividade onde estarão muitas bandas tocando, nós estaremos lá com, com balões amarelos. Né? Convidamos a todos que se engajem conosco nesta atividade, entre as 10 da manhã e as 17 horas. Dia 10 de setembro é o dia designado pela Associação Mundial de Saúde como Dia Internacional de Prevenção do Suicídio. Então, nós. É, contamos com o apoio dos senhores que possam divulgar essa ação também e agradecemos imensamente né, a, a cedência desse espaço. Vamos, então, reforçar essa ideia que o CVV, aproveitando essa oportunidade, quer deixar bem claro. O suicídio é possível, sim, de ser prevenido, é possível, sim, de ser evitado. Com esclarecimento, com ajuda também, Profissional, de profissionais da área de saúde, nós precisamos conversar claramente sobre esse assunto, precisamos encará-lo de frente e nós temos sim, todos nós, condições de ajudar o próximo. Em nome do CVV Santa Maria, de todos os voluntários que estão aqui, eu agradeço a cedência desse espaço e nós colocamos à disposição. Muito obrigado. Obrigado, Jorge Brandão. Nós também reconhecemos e agradecemos uh, a presença da, dos voluntários que compõem a equipe do CVV aqui em Santa Maria e convidar todos vocês para que a gente possa Brandão, que junto com os vereadores registrar a abertura do mês aqui, marcando com uma fotografia e com todos os vereadores aqui, todos os voluntários possam passar aqui na frente também. Entrando na ordem do dia, discussão única em votação. Requerimento 7187. Autoria Comissão Especial da Saúde de Santa Maria requer a prorrogação de prazo por mais 30 dias para a entrega do relatório final da comissão. Em discussão, não havendo o que quer discutir em votação, os vereadores concordam, permaneçam com São, os que discordam, manifesta. Aprovado. Vereadora Dele, questão de ordem. Presidente, uma questão de ordem. Uh, na semana passada, né, nós tivemos o passamento da filha da Vânia, nossa secretária de saúde. Uh, e eu gostaria, sim, se fosse possível, que nós fizéssemos assim uma singela homenagem, como é de costume, nessa câmara, de um minuto de silêncio. Definido, se for vereador. Nós vamos cronometrar um. minuto Dando sequência aos andamentos do trabalho, segundo o requerimento. Requerimento 7194, de autoria do vereador Paulo Denardim, requer a inclusão nos anais da Câmara de Vereadores. O artigo setembro amarelo, de autoria do empresário Jorge Brandão, publicado no Jornal A Razão, na edição de 31 de agosto de 2016. Em discussão. Não havendo que queira discutir em votação. Os vereadores concordam, permaneçam. Como estão, os que discordam manifesta aprovado por todos os vereadores. Nós vamos entrar no período das comunicações. Quero ver se os vereadores se há acordo para suprimir o período das comunicações. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Então está suprimido o ah, período da comunicação, não tendo mais nada a tratar. Cerramos a sessão convidamos todos. antes de encerrar, vereador vereadora Marta, peço o espaço da liderança da bancada para passar e passar ao vereador João Calos. Referido o espaço regimental de até 10 minutos para a bancada do PMDB. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa. Eu não poderia, senhor presidente, nós da bancada do PMDB, vereador César Game, vereador Isaías Romero, vereadora Marta Zanella, e por que não dizer de todos os santamarienses? A manifestar aqui o nosso eu diria a nossa alegria e satisfação dos santamarienses, dos PMDBistas, enfim, do quadro político dessa cidade. Em termos, é, hoje, sendo nomeado é, o nosso prefeito, nosso cidadão, nosso deputado federal, deputado estadual, de, várias vezes secretário do estado, do município, e sendo convidado para ser secretário de segurança do estado do Rio Grande do Sul. Isso para nós, vereador César. Com certeza é motivo de crescimento político e crescimento e é, engrandecimento da nossa cidade. Porque foi, foi tema e está sendo tema de todo o país a estabilidade da segurança das cidades, dos estados, enfim, de toda a sociedade. E o Rio Grande do Sul, vereadora Marta, também. Não está fora desse quadro. Pelo contrário, está bastante abalado, principalmente na região metropolitana, região da Grande Porto Alegre, aonde os criminosos estão batendo, batendo de frente com a segurança, querendo. Parece que estão, vereador Werner, num jogo de poder, de quebra de braço com a segurança pública do, do nosso estado. E o prefeito municipal César Chime foi escolhido pelo governador entre todos os componentes do estado que poderiam, e com certeza tem muitas pessoas que poderiam ter assumido, ou eram um candidato a esta secretaria, e o prefeito municipal foi selecionado, foi escolhido então pelo governador para assumir essa pasta tão importante no dia a dia de nossas pessoas, de nossas comunidades, vereador. Coronel Vargas e Coronel Tavores, que fazem parte da Brigada e do Exército Brasileiro. Eu acho que a gente não pode aqui torcer e também imaginar que não vai dar certo. O que nós temos que fazer é torcer para que nosso cidadão, nosso irmão, nosso ex-prefeito, César Augusto Schirmer, tenha êxito nessa função. Se nós, na verdade, formos. Cidadão, se nós na verdade queremos o bem da sociedade, se nós na verdade torcemos por nossos filhos, nós temos que torcer também por essa secretaria, por esse novo cargo do prefeito e ex-prefeito César Augusto Schirme. Nosso partido não poderia ser diferente, vereadora Marta, sabendo a dificuldade, e vereador César, e vereador Isaías e demais vereadores, sabendo a dificuldade que o prefeito ou o novo secretário vai ter, mas nós temos que acreditar que vai sim enfrentar a bandidagem de igual para igual ou de preferência com, sobre, é, com mais poder do que os bandidos. Vereador Daniel Diniz, nós temos que defender sim que o nosso poder de segurança do Estado, junto com o poder de segurança nacional, que não tiveram vaidade e não pensar duas vezes e chamar a Guarda Federal, a Força Nacional, para que se incluísse, para que se juntasse ao Estado, para que nós ficássemos protegidos. Não se pode levar a, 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 como se diz, achar que nós não precisamos de ajuda, como em muitos Estados pensam que não precisam. E às vezes a população está morrendo e o, e o governador, para se mostrar contrário, e que está tudo bem, deixa de aceitar a Força Nacional para cuidar e preservar a vida do nosso povo. Portanto, aqui quero deixar mais uma vez nesses cinco minutos que vou usar da bancada do PMDB dizer que estamos torcendo e que acredito que toda a população de Santa Maria vai rezar e vai torcer para que a Secretaria do Estado do Rio Grande do Sul Chefiada hoje, a partir de hoje, por um cidadão santamarense, tenha êxito, seja produtiva e a nossa sociedade volta a ter respeito, porque não é possível o bem perder ou o mal se sobressair ao bem da sociedade. Isso é o fim, isso é o fim, e seria o fim se qualquer cidadão torcesse ou pelo menos acreditasse que não vai dar certo. Aí não venham me dizer que são políticos. Aí não venha me dizer que estão defendendo a sociedade. Aí não venha me dizer que seja ideologia. Aí, na verdade, é demagogia. Quem botar na rede social que quer que não vai mal, que quer que esteja contrário, não é, não é, é respeitado e não é digno de ter um cargo político ou qualquer tipo de liderança da nossa sociedade. Nós temos que defender ao povo e não aos partidos e as ideologias. Por isso, muito obrigado mais uma vez. E parabéns e sucesso ao cidadão e político, e hoje secretário César Augusto Schirmer, nosso cidadão de Santa Maria. Muito obrigado. Senhor não, presidente. Vereador Daniel Diniz. Solicito espaço à liderança do Partido dos Trabalhadores. Deferido. Só pedir para nenhum vereador ser retirado do plenário, porque não vão ter cor. Tempo regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, comunidade santamariense, quero pautar este assunto que foi bem colocado aqui pelo vereador João Caos e dizer que nos preocupa muito, vereador João Caos, da forma como o prefeito César Schirmer tratou este Poder Legislativo. Da forma como o prefeito César Schirmer acabou abandonando a sua cidade, da forma como o prefeito César Schirmer tratou os vereadores neste período, é legítimo, vereador César Guim, líder do governo, que o prefeito César Schirmer possa sair do seu mandato, renunciar ao seu mandato e assumir um cargo no executivo? Este assunto, vereador Werner Hempel, já havia. Sido cogitado há muito tempo do prefeito César Schirmer, logo no início do governo Sartori, por ter sido uma das pessoas bem próxima a ele, uma pessoa que esteve também na linha de frente da sua campanha, mas nos causa estranheza a forma e o jeito como o prefeito César Schirmer, que foi um homem que sempre elogiou este Poder Legislativo aqui, eu particularmente, ele não tem obrigação nenhuma de me ligar e agradecer nada, até porque eu faço parte da oposição ao seu governo, mas dentro das minhas possibilidades, votei todos os projetos a favor do seu governo que fossem em benefício à nossa população. Da mesma forma que o prefeito Schirmer procurou este poder legislativo aqui para pedir que fosse votado inúmeros projetos durante esta legislatura, da mesma forma que o prefeito inúmeras vezes veio aqui e interrompeu Vereador forte, presidente, vereador João Chaves vice-presidente, vereadores e vereadoras. Da mesma forma que o prefeito interrompeu várias e várias sessões aqui, atrasou várias e várias sessões aqui para trazer aqui a conhecimento nosso assuntos de extrema importância para a cidade. Eu no meu ponto de vista, vereadores da base do governo, eu acho que o prefeito deveria ter vindo aqui, vereador César Gain, ter dito para nós Vereadores, o que estava acontecendo? Fomos pegos de surpresa pela imprensa de Santa Maria, mas o prefeito traçou o seu caminho. Na minha opinião, o prefeito fugiu da responsabilidade dos problemas da cidade. Na minha opinião, na minha visão, e eu respeito a opinião de qualquer um cidadão, principalmente a sua opinião, vereador João Carlos. Respeito e respeito e respeito a sua opinião. Agora. Nós não podemos nos pautar desta forma. Temos que ter respeito por este Parlamento. E este Parlamento foi parceiro do prefeito César Schirmer, nas horas boas e nas horas ruins. Este Parlamento aqui teve responsabilidade nos pedidos do prefeito César Schirmer, porque ele veio de forma pessoal aqui. E várias vezes nós, vereadores, tratamos o prefeito com toda a atenção possível. Agora me preocupa muito, me preocupa muito, da forma, vereador Jorge Trindade, de que o próprio prefeito Schirmer vai tratar a segurança do Estado do Rio Grande do Sul. Eu acho que tem três áreas que são primordial: segurança, saúde e educação. Tu tem que ter o mínimo de conhecimento da área. E eu acho que o prefeito Schirmer não tem nem conhecimento, vereador Vargas, de defesa pessoal. De defesa pessoal, vereador Tavores, no meu ponto de vista, o prefeito Schirmer poderia ser secretário de Estado da Cultura, secretário de Estado da Fazenda, aonde que desempenhou várias funções. Não quero ser pessimista, vou desejar boa sorte para o prefeito Schirmer, vou desejar boa sorte para ele. Mas, na minha opinião, quem é da área da saúde tem que ter, a secret... o secretário de saúde tem que ser da área da saúde. Quem for da área da educação tem que ser o secretário de educação. E principalmente com o caos que vive a segurança do estado do Rio Grande do Sul, tem que ser alguém da área da segurança. Tem que ser alguém da área da segurança. Porque eu acho que o prefeito Schirmer não entende nada de segurança. Se o prefeito Schirmer fizer com a segurança do estado do Rio Grande do Sul o que ele fez com a guarda municipal, nós estamos perdidos. Vereadores e vereadoras, nós estamos perdidos porque a guarda municipal foi criada com um objetivo foi criado com um papel na cidade de santa maria e na época da eleição eram viaturas e mais viaturas andando pela cidade tinha policiamento da guarda municipal para fazer o seu dever e a sua obrigação mas ao longo do tempo a guarda municipal sequer tem condições de trabalhar sequer tem condições de trabalhar sequer a estrutura da Guarda Municipal funciona de acordo como deveria funcionar. E nos preocupa muito, porque se o prefeito realmente tivesse uma cidade segura, se o prefeito fosse um prefeito na qual tivesse trazido para cá o policiamento comunitário, se o nosso prefeito fosse vereador forte, uma referência na segurança do Estado do Rio Grande do Sul, nós iríamos concordar com a escolha do governador Sartori. Iríamos apoiar. Nós não estamos aqui fal falando da pessoa, César Schirmer. Não estamos aqui na falando da pessoa, César Schirmer. Estamos falando da sua gestão aqui em Santa Maria. Se a nossa cidade fosse um exemplo, fosse um exemplo, vereadora Nela, na área da segurança, se a nossa cidade que fosse uma referência, estaríamos todos aplaudindo, todos aplaudindo a escolha do nosso governador, a escolha do nosso prefeito. Agora, se o prefeito Schirmer... Levar a sua experiência de gestão de segurança pública, que foi uma gestão aqui em Santa Maria, nós estamos perdidos. A população do Rio Grande do Sul pode acreditar. Vereador Tavores, que é da segurança, vereador Vargas, que é da segurança. Se nós não acreditamos que a situação pode piorar, pode piorar sim. Pode piorar sim. E não estou sendo pessimista. Acredito muito que ele vai escolher uma pessoa, pessoas da área para lhe auxiliar. Agora, se nós tirarmos como parâmetro, como modelo, o que o prefeito Schirmer fez aqui em Santa Maria, com a Guarda Municipal, a relação que o prefeito Schirmer tinha com o GGM, a relação que o prefeito Schirmer tem, teve com a Polícia da Brigada Militar, com a Polícia Civil, com os órgãos de segurança da cidade, eu me preocupo muito, me preocupo muito, e pobre do povo gaúcho, pobre do povo gaúcho que ainda tem uma esperança na área da segurança pública. Pobre do povo gaúcho que tem uma esperança na área da segurança pública. Quero que não aconteça o pior, quero o vereador João Calço, que ele tenha sorte no trabalho dele. Mas eu olhando o que o prefeito Schirmer, o que a sua equipe fez, na área da segurança aqui em Santa Maria, eu fico preocupado mesmo. Eu fico preocupado mesmo. Porque se vossa excelência for agora ali na Vila Belga, aonde que é a sede da Guarda Municipal, vocês vão ver o desleixo, o abandono, o desmonte que foi a Guarda Municipal. A falta de investimento, a falta de investimento na área da segurança pública. Esta nossa Guarda Municipal ela foi criada para ser uma referência, uma referência na área da segurança pública municipal do Estado do Rio Grande do Sul. E ela não se tornou esta referência, porque não houve políticas públicas para a segurança pública em Santa Maria. E não adianta as pessoas virem com promessa de campanha eleitoral, dizendo que vão pagar isso, dizendo que vão pagar aquilo. Por que, que não fizeram? Que são pessoas que dão continuidade, vereador Werner, ao mesmo governo. Por que, que não fizeram? Por que, que não fizeram antes as coisas que vem prometendo agora? Esta é a minha preocupação. Esta é a minha preocupação enquanto vereador dessa casa. A hora que eu enxergar o prefeito, vou apertar a mão. Aliás, ex-prefeito. Ex-prefeito. E a minha maior preocupação é entregar a prefeitura nas mãos do doutor Farré, que o coitado nem tem mais partido. Nem tem mais partido para lhe sustentar. Nem tem mais partido, doutor Farré. Que o doutor Farré foi uma pessoa que não apareceu para nada nesse governo, só mamou no governo. Durante esses quatro anos, o doutor Farré não apareceu para nada, nem em sessão solene. Ele teve capaz de vir aqui honrar o que recebe. E aí, vereador César Gay, eu quero ver quem vai ser o líder do governo para defender o doutor Farré aqui nessa casa. Que respeito a pessoa, doutor Farré. Mas, como gestor, foi um fracasso. foi uma iner... O doutor Farré falhou. Falhou com os distritos. Solicito espaço à de liderança de, comun... de oposição. Deferido pelo D. de até 10 minutos. O doutor Farré prometeu que ia ajudar a cuidar das estradas do interior. Olha o abandono que está. Ele vai nas festas das comunidades do interior, promete não cumpre. O doutor Farré fugiu da área da saúde, disse que ia resolver os problemas da saúde. Olha o caos, olha o fracasso, olha a falta de responsabilidade da saúde de Santa Maria. Aí a minha preocupação. Prefeito Chirme até que vinha mais ou menos, até que vinha mais ou menos, rebolhando, tinha habilidade, conseguia fazer alguma coisa pela cidade. Agora, entregou as, a, a prefeitura nas mãos de quem? Do doutor Farré. Cadê o doutor Farré? Cadê o doutor Farré que foi a pessoa que trouxe pessoas que não poderiam ser nomeadas? Pessoas que estavam no INSS. Que esta casa aqui vai ter a oportunidade de fazer uma investigação sobre o que aconteceu em relação ao vereador Cláudio Rosa. Então, vereadores e vereadoras, nós precisamos sim ficar atentos. Se o prefeito Schirmer fez a escolha dele. De ir embora, de abandonar a sua cidade, que ele disse que ia cumprir o seu mandato. Agora, nos causa muita estranheza que, logo após duas denúncias nessa casa aqui, vereador João Caos, vereador Sazaguinho, nos causa estranheza, vereador João Chaves, que depois de duas denúncias, o prefeito resolve capinar o pé. Resolve capinar o pé. A denúncia é feita pelo Maranhão, que é um líder comunitário que está tendo um processo lá na prefeitura, na corregedoria e também foi aberto um processo aqui nessa casa. E não foi por pouca coisa, vereadores e vereadoras, que esse processo foi dado continuidade. Foram 18 votos contra 3. 18 votos contra três naquela votação. E isso preocupou o governo, preocupou a base do governo, porque, inclusive, vereadores do próprio, da própria base votaram pela continuidade do processo. Por quê? Porque querem saber a verdade. E a segunda denúncia é em relação à ponte lá da rua da Cidade dos Meninos. Esta ponte, a gente já fez várias denúncias aqui nesta casa. E estamos aguardando respostas convincentes. Porque aquela ponte não caiu no evento do vendaval. Aquela ponte caiu bem antes bem antes, vereador César Guim. Eu já lhe expliquei toda a situação. Passando o período eleitoral, vereador Forte. Nós temos que tomar providências em relação a esta situação. Temos que tomar providências em relação a esta situação. E eu já pedi aqui, vou repetir. Nós precisamos ter um comprometimento desta casa aqui, vereadores e vereadoras, que é muito sério o que eu vou falar aqui. É muito sério. A partir do dia 1 de junho, vários CCs da prefeitura, vereadora Sandra, foram exonerados. Outros foram admitidos. E existe uma lista muito grande lá na prefeitura de pessoas que foram contratadas somente para esse período eleitoral. Coincidentemente, de manhã cumprem suas obrigações na prefeitura e de tarde estão lá fazendo campanha para Fulano, para Beltrano. E nós precisamos denunciar essa prática. Isto é uso da máquina. É uso da máquina. Como tem pessoas indo nas ruas aí prometendo, fazendo reunião de noite. E no outro dia, ou dali a dois dias, estão lá as máquinas da prefeitura. Isto é o uso da máquina. E nós, vereadores, também temos a obrigação de fazer isso. Também temos a obrigação de fiscalizar o uso da máquina. E vamos ficar atentos. Para encerrar a minha fala, eu quero dizer: tomara que o prefeito, aliás, ex-prefeito Schirmer, consiga fazer um bom trabalho na área da segurança. Mesmo eu acreditando que ele não entenda nada, nem de defesa pessoal, nem de defesa pessoal, mas tomara que ele tenha habilidade política, habilidade política para fazer uma boa gestão. Tomara, porque eu não quero ser pessimista, que nem muitos que vêm aqui na tribuna ser pessimista, que quanto pior melhor para eles, quanto pior melhor para eles, porque são radicalmente contra o Partido A, B, C ou D. Então, eu não poderia deixar de opinar sobre esse assunto que na minha opinião o prefeito deveria ter vindo aqui na casa ter conversado com os vereadores não precisaria de forma alguma pedir a benção de ninguém mas poderia ter reconhecido este poder este poder não foi reconhecido ficou sabendo dessa situação pela imprensa pela imprensa ou pelas redes sociais então senhores senhores vereadores na minha opinião isto é virar umas isto é virar as costas para o povo, porque esse parlamento aqui representa o povo. Muito obrigado a todos. Não tendo mais nada a tratar, encerramos a sessão e convocamos todos para quinta-feira, às nove horas, nesse plenário, para a sessão ordinária. Obrigado e um bom dia a todos.